Iowa students ventured into the woods near Burkittsville, never to be seen again. Jess, hey. Yeah, it's good to hear from you. I didn't think you'd call. Yeah, well, neither did I, to be honest. Guess we're both full of surprises. So what are you up to? Did you hear about the missing kid? I'm joining the search. Oh, wow. Okay. You think that's a good idea? Why wouldn't it be? You know why. You know what? Never mind. You're right. Maybe I shouldn't have called. No, Jess, wait. I'm glad you did. Listen, I'm almost there. I'll call you later, okay? All right. Just be careful. Come on, Bullet. Let's see if we can find a way to contact Sheriff Lanning. Beleza. Sempre quando entrar uma cutscene aí, eu não sei se dá ruim aí deixar rolar. Eu vou chamar a telinha aí, só pra evitar qualquer problema. Esse que eu tava falando, se chegar a lembrar aí, eu comento aí pra vocês. Ah, é. Tem um efeito que esse jogo tem, que na hora que você vai movimentando, ele faz um esqueminha de movimento, de movimentação. Cara, é muito ruim. Eu desabilitei essa opção. Looks like they've started without us, huh? Let's get moving. Let's find this kid. He's been through enough already. Ok, é a primeira vez que estou jogando, gente. Então, provavelmente vai ficar bem extenso esse jogo aqui. Pelo que eu tô vendo aqui, tem que interagir com as paradas aí, procurar pista. Ó, mesmo eu deixando em qualidade média aí, vocês podem ver que tá bacana aí. É, o que eu ia... Ah, lembrei agora que eu ia comentar. Esse jogo aqui eu tô gravando ao mesmo tempo aqui. Eu tô usando o OBS pra transmitir e pra gravar. Se chegar a dar pau, travar alguma coisa, é por causa disso aí, que eu sobrecarreguei um pouco o computador. Por enquanto tá tranquila. CPU tá tranquila, a parte de transmissão aqui tá marcando, tá beleza. Tá tudo tranquilo, mas se chegar a acontecer alguma coisa aí, vocês já sabem. É um tutorial básico. Looks like they have the whole forest covered. You found something, buddy? We're not leaving that laying around, right, boy? Agir com o cachorro. Acessar o inventário. Como eu tô jogando aqui no computador, é só apertar, afundar o scroll. Aí a gente tem aqui lanterna, mochila aqui embaixo. Bem tranquilo. WSD. Se a gente pegar aqui as configurações, controle, não tem muita coisa. Ele? Pouca coisa. Can't say I blame them. Let's prove him wrong, buddy. Aí como eu tô gravando também, se der tudo certo, vou subir lá no YouTube, fazer as edições.
E acho que eu vou demorar pra caramba pra achar locais aí. Aí eu faço uma ediçãozinha e já jogo já mais cortado pra lá. E se a gente tentar ir direto pra floresta, que foi o que eu tentei fazer antes? Dá ruim, ó. Não vou rushar nisso. Preciso encontrar uma forma de contactar a search party. What is this? Oh, Mrs. Não, não é isso ainda. Lovely woman. Huh? A phone number. Caraca, tô vendo que essa gameplay aqui vai ficar bem demorada. É difícil aqui de achar as paradas. Tadinha aqui. Sorry, Anthony. First come, first served. Now I'll call Lanning once I'm in the forest. Beleza, pegou o walk-talk, agora acho que dá pra ir pra floresta. Beleza. Cara, esses jogos aqui, aquele esquema, espera ficar de noite, coloca o headphone, apaga a luz e bora lá. A cutscene aqui, deixa eu apertar o... parada aqui. Cara, esse tipo de jogo aqui é aquilo. Eu sou e não sou muito fã, não, viu? Às vezes dá vontade de pegar esses jogos assim de terror, esses jogos, esses tipos de. Esses estilos de jogo aqui. Instalar pra jogar, mas. Jogar à noite sozinho com o headphone. É treta. Vou pegar o walk-talk agora. Frequência 2. Ellis to base. Did you copy? Ellis, what are you doing out here? Joining the search party. Ellis, if you think you got some obligation to be here, you don't. I mean, I know it's his brother and all. Sir, I'm here to help. That's all there is to it. Bullets with me. If he catches the scent, he'll lead us straight to the kid. You got a point there. You think you're up for it? Your, health issues, they're not gonna be a problem? Sir, I'm not gonna screw this up. Not this time. Well, all right then. Just stay in the rear. Make sure we haven't missed anything. Roger that. Over and out. Well... time to get to work. Tô olhando aqui da webcam, cara, tá um torto. A corcunda logo logo. É, o pessoal tava perguntando qual que era o fone que eu uso aqui, equipamento que eu uso pra gravar, fazer essas coisas. Isso aí lá no YouTube. Perguntaram bastante lá, né, nos comentários. Aí depois eu faço um vídeo, aí eu posto lá no YouTube certinho. Tem um esqueminha que eu sempre faço. Ah, pressione C. Ah, que legal, dá pra gente dar comando aqui pro cachorro. Aciona o C, deixa apertado. Procurar. Legal. Lead on, buddy. Cara, então, o YouTube eu vou deixar mais pra gameplay e pra... mais que eu posso, que eu falei que ia postar lá. Entendendo a história, essas partes aí de jogos. Cachorro.
pista já. We're looking for Peter, not the search party, buddy. Então, aí no novo canal, lá fica mais fácil. Como o outro canal vai ser bagunça total. We're taking a detour. Spencer thinks he saw something. It's probably just a raccoon, but yeah. I told you it was not a raccoon. Great, a bear then. Chief, we're done checking the bridge. Nothing here. Ow, fucking brambles! You guys know these woods are cursed, right? You don't leave by nightfall, you might not leave at all. Let's find that kid and get out of here. Now cut the chatter and focus on the search. Yep, it was a raccoon. Logging area is clear. Good job. Wow, did you guys see that old tree? Gives me the creeps. You know, back during the Revolutionary War, come here, there was this witch. She'd kidnap the local children, suck on their blood and whatnot. Heal! When they finally caught her, they hanged her on one of those trees. Bullet, search! Ingrams, do you ever shut up? Check the hill, Ingram. What you got there, Bullet? Got it. Cara, o pessoal não para de falar. É, tô tomando tereré aqui, sou viciado pra caramba tereré. Acho que quase todo dia aí. É uma garrafona aqui que vai pro... Eu detono aqui em casa. É, falar aqui enquanto os caras vai comentando, como tá com legenda aí embaixo, que é coisa, vocês estão acompanhando a conversa aí e tentar desligar a cabeça de vocês aí. Desliga de mim aí e presta atenção na legenda. É, em relação ao outro canal, Zé, acho que, sei lá, começo de semana que vem já eu vou criar ele, já vou começar a postar as coisas. Outro canal vai ser mais bagunça. Então vai lá, vai ser a parte de moto, que eu comecei a andar de moto agora. Velho pra caramba e comecei a andar de moto agora. Mas beleza. Tem uns negocinhos que eu tô aprendendo, então vai ser pra... A coisa da parte de moto vai ser pra quem é noob mesmo, pra quem tá começando a andar de moto agora mesmo. E vai sentir empatia por mim aí, cara. Porque, cara, eu vou postar lá o que eu tô aprendendo. As merdinhas, as coisinhas básicas que eu tô aprendendo aí. Já fiz esqueminha do capacete lá pra colocar a GoPro. Então, esses esqueminha aí, como colocar a GoPro no capacete, a parte do setup que eu tenho aqui em casa, como eu faço as gravações, parte de informática, a parte que eu domino um pouco mais aí. Eu tava estudando esses tempos atrás servidor Linux, teve umas partes que eu travei lá que é bem interessante postar. Então, lá no canal vai ser basicamente isso aí, vai ter a parte de moto... Vai ter a parte de corrida, que eu gosto bastante de correr. Vou ver se eu volto, eu parei um pouquinho, mas eu gosto bastante de correr. Então lá vai dar pra dar algumas dicas. Maratona, já participei. Então, moto, parte de corrida, parte de informática, parte de leitura, cara. Eu sou bitolado em leitura, já li livro pra caramba esse ano. Então sempre o pessoal, faz um tempão mesmo que o pessoal pede pra eu montar um canal aí pra fazer resenha de livro. Então eu vou começar a fazer resenhas lá e tem vários, cara, minha biblioteca aqui é lotada, tem livro pra caramba. Então eu vou começar a sortear alguns livros que tem aqui. E no caso do YouTube lá do canal, eu vou, como eu já comentei, chegando em 6 mil inscritos aí, eu vou sortear um jogo de PS4. Aí quando tiver próximo aí dos 6 mil, eu explico certinho como que vai funcionar o sorteio, qual o jogo que vai ser. Eu já deixo até avisado antes aí qual o jogo que vai ser. É uns jogos aqui que eu já fechei que tá parado, cara. Então, bora lá. Como o canal é pequeno, não dá pra fazer nada assim muito grande, né, cara? Pegar um jogo lançamento e eu comprar e sortear lá. Não tenho patrocínio, não tenho nada, fica difícil. O cachorro, acho que achou alguma parada aqui. O cachorro tinha achado alguma coisa. O esquema aqui é o C, né? Aperta a tecla C, que aí dá pra gente saber onde o cachorro tá. E se marcar, eu tô voltando tudo, hein? Gosto de seguir um padrão aqui na que eu vou andando nesses locais aqui. Ou eu vou tudo pela direita ou tudo pela esquerda.
Esse cachorro acabou tirando do Lu. Caramba, de cachorro também. Olha lá, vamos ver. Palha, achou uma parada aqui. This doesn't look related, but yeah, you never know. Why am I not surprised that this is what you brought? Bullet, seek. Nothing, eh? Ah, já tirou completamente o caminho, cachorro do caramba também. Fazer o esquema que eu faço aqui, que acho que dá mais bom aqui. Seguir tudo pela direita aqui, aí se o cachorro encontrar alguma coisa, ele avisa a gente. Vamos ver. Aí segurar o shift aqui, ele dá uma corrida. Vamos ver, acho que ele achou alguma parada aí, finalmente. Show. What'd you find? Let me see. Good boy. Leave it, buddy. Now's not the time. Baltimore crows. That's Peter's cap. Good boy. We need to hurry. Can you follow the scent? Come on, buddy. Sniff. That's it. Take me to it. Ellis to base. I found Peter's cap. You did? Well, great job, Ellis. Just stay where you are. We'll join up with you and keep searching from there. Negative. Bullet picked up a scent. I'm not risking him losing it. I'll keep you posted. Over and out. Bullet, wait up! Shit! Aí, agora tá começando a ficar da hora, hein? Ah, agora tá tenso, mano. Cara, o duro que o local onde eu tô morando aqui, eu peguei uma casa, não sei se eu falei pra vocês. Ela é bem afastada de tudo, mano. Acho que morar num sítio, acho que eu não moraria nem ferrando. Eu dei um save point aí. Esse é um bonequinho aí de salvamento. Passarinho muito louco aí, não sei que tipo de passarinho que é esse aí, corvo que é. Aí. Eu tô de headphone, cara. Pra cada susto. Então tô numa casa bem afastada de tudo aqui, cara. É foda. Morando sozinho, sem ninguém aqui. Só eu e dois gatos. Not now. Ixi, cara. Olha que da hora. Que massa. O cara tá ficando insano, ó. Ó, ó. Caramba. Cara, fugiu. Tem um monte de jogo que tem essas paradas aqui de insanidade. Só que agora não veio nenhum na cabeça. Fugiu mesmo. Já era, capotou. Esse é cutscene. Achando que era uma cutscene aqui, mas já voltou. Ah, well. Yeah, look who decided to show up. Don't leave me like this, okay, buddy? I can't be alone out here. Não posso ficar sozinho. Did you find something? Ah, so we're still on Peter's trail. Good. Yeah, lead on, buddy.
Ah, cara, tá rodando até que legal esse jogo aqui no PC. Se tivesse um pouquinho mais de memória e um SSD. Porra, meu, cadê o cachorro? Sumiu de novo. Heal! Está escurecendo, parece. Hey, Jess. Eu vi uns artigos aí na net. Dá pra jogar aqueles joguinhos antigos aí no celular. Joguinho Snake. No, I said I'm fine. Tem uns caras malucos aí que é certeza que fizeram o vídeo jogando só pra jogar o Snake. I think I saw something. I gotta go. I'll call you later. I'm sorry, Jess. Ah, tem ninguém online aí não? Dá, manda uma mensagem aí pra ver se o chat tá funcionando. Ver se tá habilitado. Habilitei aqui, ó. Convido o pessoal aí pra se inscrever no Twitch também. A gente bombar essa conta nova aí. Já deu uma olhada hoje aí, o Gui começou a seguir. Cara, o Gui é firmeza pra caralho. Moleque de outro mundo. O Gui, tem uns caras do YouTube também que é parceiro pra caramba. Então convido o pessoal aí pra se inscrever. Quem estiver online assistindo, manda um oi aí pra ver se o chat tá funcionando. Chat no OBS. Aí as redes sociais aí. Cachorro, tá. Ah, tá começando a ficar medonha parada já. A pega. Corrida que ele deu. Is that a campsite? Yeah. Looks damaged, but relatively new. No, probably not something a 9-year-old could set up. Câmera, provavelmente vem cutscene agora. But, yeah, I think it still works. Maybe you should... No, I'm fine. I'll deal with it. I just need a little more time. Ellis, what you need is help. I could have managed. Ellis, I can't do this anymore. What? What is it this time? What, I wasn't smiling enough? Didn't say I love you for 5 fucking minutes? Jesus Christ, Ellis. Do you even hear yourself? Yeah, I can hear myself just fine. And I can see the way you look at me. Like I'm a fucking loser. A sick little puppy for you to look after. Oh, why, Ellis? Get over yourself, Ellis. Be a man for once. Oh, yeah, there it is. There it is. I hope you can figure it out, Ellis. I hope you can finally forgive yourself. I tried to help you, but I just can't be around you anymore. Go ahead. Get out! Leave me the fuck alone! Better yet, I want to introduce you to someone. Bullet, meet your new partner.
He's been through a lot, just like you. What? Sir, I can't. Oh, you got something else going on right now? Just take the damn dog, Ellis. Yeah. Yes, sir. Did I pass out? Boy. Oh, shit. It's pitch black. Oh, I must have blacked out for hours. Beleza, voltando aqui. Bora lá, agora ficou escuro. Agora vai ficar tensa a parada. How did it end up back here? There's a tape inside. Might as well see what's on it. Poxa, meu. Entendi nada não. This thing again. Oh, no, it's a different one. Someone had too much time on their hands. Bullet, search. Nothing there, huh? Lá, vamos explorar aí que não tem de bosta nenhuma não. Eu tô quieto aqui porque tá tensa a parada, meu. Agora vai começar a aparecer as loucuras aqui, hein. E antes que tava de dia já tava tenso aqui, meu. Matter, buddy. Cachorro. Come here. Putz, meu cachorro já tá. Vai na frente aí, malandro. Vai na frente, cara. Você tá louco, meu? Deixa aí. Ai, cachorro do caramba. Cara, de dia já tava treta pra andar aqui. Agora é de noite. Não pra enxergar nada aqui. Tomara que a bateria seja infinita. Não. Ó, o cachorro já tá já frescura. How did we end up back here? Ah, deu uma volta subindo pra cá. Putz. Tô falando, cara, joga esse jogo de headphone. Quem tá assistindo a transmissão aí, ou quem for assistir depois no YouTube, coloca um headphone aí, meu. Esse jogo aqui, se eu não me engano, na Steam, cara, depois eu dou uma olhada certinha aí. Ele tá saindo por 55, se eu não me engano. Tem que ter uma máquina legalzinha aí pra rodar, senão nada feito. Ó, o cachorro já tá. Ah, ó. Ó os Paranauê aqui da Blair, ó. Da bruxinha. Dá pra destruir a parada, hein? It's okay, buddy. It's all gone. See?
Já o Witch ataca a gente aqui. Heal! Ah, cachorro, procura aí, faz alguma coisa, caramba. Eu não acho as paradas, cara. Eu começo a ficar estressado já. Deve ser pra cá mesmo. Aqui, quebrou a paradinha aqui. Tô vendo a mochila aqui. Carteira. Nota. Foto. Malandro. Pista. Nota. Posso ler. Cara, não que for fatiar esse vídeo aqui, for editar pra colocar no YouTube, vai dar 10 minutos. Porque até agora não aconteceu porra nenhuma, mano. O cachorro não faz nada. Ah, gente, tô começando a cansar já. Tô andando em círculo aqui, não tô achando nada. Juro que eu fico louco, cara. Eu não consigo achar, eu fico puto da vida. Só que ao mesmo tempo eu fico... tentando até achar alguma coisa. Agora não sei se a culpa é do jogo ou se a culpa é minha, deixei alguma coisa aí de lado. Não sei o que que é, cara, mas... felizmente é isso, né? Ou felizmente... ó, o cachorro até... até deitou aí, meu. Ah! Ah, cara, tô falando. Que cagada, mano. Olha o que tinha que fazer. Eu duro que acho que eu acabei vendo isso aí uma hora lá. Olha que cagada. Ó. A gente voltar demais, ó. Tem que ir até uma parte que aparece o bagulhozinho, ó. Ó. A malandragem aqui, ó. Passar demais some, ó. Putz, cara, sério mesmo? This tape. Did it just... No, that's not possible. We get it together, Ellis. It's probably Peter's. Maybe Bull can catch us. Putz, nós que tá quase desistindo aí, ó. You know what to do, buddy. Tá vendo? A culpa não é do jogo, a culpa é minha mesmo, eu que vacilei. You'd do great on the force if you weren't so stubborn. A câmera, a gente já entendeu mais ou menos o esquema dela. Esse alterar a realidade é isso aí, então. Aparece objetos aí. Vamos ver onde o cachorro vai agora. Aí provavelmente como ele tá indo pelo olfato dele, não pela visão igual a gente. Tá, ah, pega. O cachorro tá andando no ar, mano. Olha onde que ele foi. Work, damn it. Ah, tem que ser, né? Tá medonho, hein? Vê com a câmera, já que fica. Malzinha. Vem aqui. Olha o susto, hein? Daí já era meio previsível, hein? Get a grip, Ellis. It's just a tree. Ellis, the base. Near a dead white tree.
first time. Oh, great. He found a tree in a forest. Sheriff, this is a joke. I came here to look for a kid, not this moron. Ay, ay, ay. Enough, Spencer. Yeah, that's enough. I'm going home. Keep us posted, Ellis. Over and out. Come on, Bullet. Tem sangue na parada aqui, mano. Tem sangue na parada, mano. Aí. Ah, pega. Você tá louco, mano. Aí, que merda é essa? Dois esquemas do jogo. Acho que vai ser mais aí mesmo. Vai ser busca. Se esconder, provavelmente. Levar muito susto. Ah, mas não acredito, perdi meia hora naquele carrinho de polícia, hein? Cachorro. A candy wrapper. Really? Come on, Bullet, you can do better than that. Go on. Come here, boy. Go on. See if you can find something else. There you go, buddy. Ixi, mais fita, hein? Vamos ver se a gente faz do jeito certo agora, mano. Wait, is that... Ó, é lá naquela entrada lá. Ó. Peter. Ellis to base. Peter didn't run away. He was kidnapped. I found a tape. It shows the man who did it. The video was shot around here somewhere. Aqui acho que já apareceu porque é por causa do vídeo, né? Deixei já na posição correta. Agora tô começando a entender as mecânicas aqui, ó. Olha lá. Voltar demais aqui. Olha lá. Ah, malandro. Olha lá. There it is. Bullet. Come on, boy. Começando a entender a parada. The only ones who can help. That's it. Take me to it. Show. A cá de novo, mano. Cara, peguei o WoW Classic também aí, quem gosta de WoW. Sei nada do jogo, cara. Começando do zero. Se quiser jogar. Ah, ó, PSN sempre esquece de falar. Vou deixar depois os links aí certinho. Vou colocar. Habilitar as redes de novo aqui. É. No videogame é Fabinho Nope, tá? PS4, quem quiser jogar comigo, beleza? A Steam, se eu não me engano, acho que é Fabinho Nope também. Só procurar Fabinho Nope aí que vocês acham. É coisa, deixa uns comentários aí. Aí a gente combina aí. Então tem o WoW e tem o The Elder Scrolls Online que eu comprei pra PC. Eu tenho também pro PS4, mas eu tô jogando mais no PC. Então quem quiser jogar comigo aí é só me adicionar aí. Belê? Bora lá então. Vamos ver onde o cachorro vai levar a gente. Tá já com 1h23 já. Vou jogar mais um pouquinho aí que tá começando a ficar interessante. Que tudo isso aí dá pra ter feito aí, sei lá, em 30 minutos ou menos. You sure this is the right way, buddy? Eita. Agora sim, ó, ver o que que é aí. Ó o susto, tá, pega. Tá malucão aqui, hein? Ah, cachorro, me ajuda. Tô começando a ficar insano. Aí, ó. Olha. Que coisa, mano. Cadê? Ah, quer ver que eu vou morrer? Olha! What was that thing?
Vamos ver aqui. Ah, tá. Tem que ficar perto do cachorro aí que ele vai ajudar a gente. Vou mostrar onde que o bicho tá. Olha lá. Louca, é só mandar a luz aqui, ó. Alan Wake aí, ó. Não, cara, vai não, cachorro. Pô, foi bem Alan Wake agora, hein. Aqui, ó. Pega. Opa. Ah. They think I don't know, but I see them. I see them. Whenever I wake them up, they stare at me. They follow me. The light keeps them away, keeps me safe. Need to hold on to the light. Cara, não vi nada não, hein? Dessa vez não vi nada. Deu cachorro. Cachorro, procura alguma coisa aí. If I rewind the tape, I should be able to move the tree out. Ah, acho que tem uma parte que a árvore cai, cara. Vídeo mesmo. A fita. Ah. A andragem aqui, ó. Ô, louco, mano. Tô começando a pegar o jeitão. Você entende a mecânica do jogo até que não fica tão complicado assim, ó. Aí como você fica curioso pra saber o que vai acontecer, cara, aí já tá aí, ó, quase 2 horas de live já. Vai dar merda, vai dar merda. Oh, hell. Maybe we could... God damn it. We're so close. Base to Ellis. Base to Ellis, over. Go ahead. The white tree you were telling us about. I found it. It's really here. Yeah. Why wouldn't it be? Anyway, I'm nearby, so just wait for me there, okay? Yeah. Just don't take too long. Well, it's not like we have much choice. Let's go back, Bullet. Okay, seek. Who's the boy? Cara, vai ficar insano. É cachorro.
Então, de Alan Wake agora. Rápido pra caralho. Cachorro, não foi. Chegou a mensagem. The message. But there's no reception. Tem um monte de mensagem aqui. Ah, vou ler não. Tá quieto. Meu cachorro. Beleza. Finalizar por aqui então. É isso aí. Espero que vocês tenham curtido Blair Witch. Eu achei bacana, cara. Depois que eu comecei a entender a dinâmica do jogo aí, os mecanismos, como é que funciona os Paranauê, achei divertido e fiquei curioso aí pra saber o que vai acontecer aí no game. Beleza? Então tá aí minhas redes sociais, tá? É, quem quiser jogar comigo PS4 na Steam aí, é Fabinho Nope, geralmente. Beleza? É coisa, se vocês tiverem aí, não tiver dificuldade em achar, manda lá um direct pra mim no Instagram, tá o Instagram aí, ou manda uma mensagem lá no NopeGamer, no canal, cara, tem vários jeitos aí de vocês entrarem em contato comigo, beleza? Eu vou editar esse vídeo então, vou fazer vários cortes mesmo, aqui tá dando quase 2 horas, por isso que eu falei que esse tipo de formato não fica legal no YouTube, cara, fica muito extenso os jogos, então vou tentar fazer esses jogos aqui na Twitch mesmo. Depois eu edito e jogo lá pro YouTube. Beleza? É, hoje joguei o Salt. O Salt eu vou fazer a mesma coisa. Eu não cheguei a fazer live aqui na Twitch, mas eu vou editar ele certinho e vou subir lá pro canal. É, Dark Souls 3, o pessoal tá pedindo demais, cara, fazer o Dark Souls 3, não, desculpa, o Dark Souls o Remaster. Eu tenho a versão de PC, mas o pessoal tá pedindo demais. E, cara, se eu for jogar, vai ser praticamente igual os vídeos que já tem no YouTube. Mas, sei lá, como o pessoal tá pedindo bastante aí... Que lá, eu não gosto, cara, de jogar de... personagem que faz ataque à distância, mago, essas coisinhas aí. Eu não gosto, cara. Eu gosto de tanque, né, cara? Pegar um guerreirão e descer a espadada, igual eu tô fazendo lá no... no Salt, cara. Fazer o modo Bumba Meu Boi mesmo. Tipo, pegar a melhor espada, cara. Subir bem a vida do personagem e descer o burrai nos inimigos. Então, por isso, tanto é que tem um inimigo no Salt lá, que é uma bruxa, que eu apanho pra caramba pra ela. Morri acho que umas 10 vezes da outra vez que fui tentar. E meu personagem tava forte. Então demorou um pouco pra eu pegar o jeitão da bruxa e passar por ela. Porque a bruxa já trabalha com magia, com essas coisas aí, e eu não tinha proteção nenhuma. Os ataques nela ficaria mais fácil a longa distância. Por isso que quem pega mago no Salt fica super fácil, cara. Fica até sem graça. Se bem que com o guerreiro, se vocês seguirem mais ou menos o jeito que eu tô fazendo, upar a força e tudo mais aí, fica fácil, não fica difícil não. É um ou outro chefe aí que vocês vão morrer, vocês vão perder. Igual teve um que tava jogando aí hoje de tarde, que eu perdi acho que umas 2 ou 3 vezes pra ele. Mas aí é uma, 2 vezes, vocês pegam o jeitão, vai lá e caceta ele e consegue passar por ele. Só a bruxa que dá um pouco de trabalho mesmo. O último chefe foi de primeira, a primeira vez que eu zerei, né? Foi de primeira. A maioria dos chefes foi tudo de primeira. Então não é tão complicado não. E no Dark Souls, se eu for jogar, eu vou montar um guerreiro. Certeza vou pegar um guerreiro. E esse guerreiro, eu vou fazer aquele esquema que eu faço no começo, né? Que eu desço lá nas catacumbas, eu pego a espadinha lá embaixo. A espada, ele é um pouco pesado, mas faz um dano legal. Depois eu atiro, né? Pego um arco e flecha pra pegar a cauda daquele dragão. Aquela espada eu gosto bastante, ela é um pouco mais leve. E assim eu vou seguindo. Então, geralmente eu faço o mesmo esquema.
Eu queria pegar a versão de PS4 pra platinar, né, cara? Isso aí já é perfeccionismo meu. Igual o Dark Souls 2, o 3 tá platinado, o Nioh tá platinado. O Salt falta um troféu só. Então eu gosto de deixar tudo platinado, esses jogos que eu gosto bastante, lá no PS4. Por isso que eu queria pegar a versão de PS4 pra platinar e fazer certinho ele aí. Mas como vocês estão pedindo bastante, não tem problema não. A gente faz aí, eu faço aqui no PC mesmo. Eu gravo. Depois eu faço na Twitch, igual eu tô fazendo aqui. Eu jogando, depois eu corto as melhores partes e jogo lá pro YouTube. Beleza? Então eu vou deixar vocês sempre avisados aí. E a gente conseguindo aí os 6 mil inscritos, eu faço um sorteio aí de um jogo. Qualquer coisa, se o sorteado aí não tiver um PS4 e tiver um computador legal, alguma coisa assim, a gente muda um pouco aí. Em vez de eu dar um jogo do... dar um jogo de PS4, um jogo na Steam, ou senão a gente vê um livro bacana aqui. Então quem for sorteado pode ficar tranquilo aí que vai ser presenteado. Não vai ser aquele presente bacana mesmo, tá? Espero que mais pra frente a gente consiga vários inscritos aí pra gente dar uma melhorada aí. Então eu conto aí com o apoio de vocês, né? Então divulguem aí a Twitch. Tá ali a Twitch, ó, bem facinho. Fabio, Nope. Já deixei todas as redes aí, as quatro que eu mais uso. É, divulguem aí, peço pro pessoal se inscrever lá no canal. Tentar dar um gás nele. Aí eu abri no próximo canal. Aí no outro canal eu vou explicar certinho pra vocês como é que eu faço a parte de edição, de gravação. É, os equipamentos que eu tenho, o headphone que eu utilizo. Parte de moto, livro, aí lá a gente faz o cambalacho. Beleza? Então fico por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não sei pra onde tá a câmera tá invertida, apontando pro lado, tá indo pra outro lado. O chroma aqui não ficou 100%, mas tá aí. A gente dá uma melhorada por causa da iluminação mesmo, que não ficou tão legal. Mas é isso aí então, beleza? Aqui. Forte abraço para vocês, até mais, fui, tchau!